Ah, deve ser muito pouco. 7 minutos. Histórico, do tempo que você comprou ela até hoje. Mas não é possível. Esse é um estudo. Vamos dizer que fosse 2 horas, não tem problema. Seria muito pouco. Que eu lhe pergunto é o seguinte, você tem que entender qual é a mentalidade dos novos consumidores. Ou do teu público, se ele é um público conservador, como aquele que continua pensando, se houve impacto no seu conjunto de crenças ou não. Você quer ter uma furadeira que gasta chumbo, metal, ferro, natureza lasca. A turma mais consciente da geração Z, como eu expliquei, que não quer ter, quer acessar, ele quer ter a furadeira ou ele quer o furo na parede? Ele quer o furo na parede. Então é esse tipo de pergunta que tem que se fazer.